nem falar, nem a ver. Tá na hora do JTT. Bom dia! Bom dia, JTT. Bom dia a todos, todas e todas que nos acompanham nesta manhã de quinta-feira, dia 9 de fevereiro de 2022. Mais uma manhã que estamos aqui para trazer informações, debates, levantar questionamentos e reflexões acerca da realidade em que a gente vive. Eu sou Jaine Fiedler Rodrigues. Sou mulher, jovem, tenho cabelo cor castanho até a altura do ombro, a cor da minha pele é parda, hoje estou com um batom vermelho, um brinco, um tom dourado, estou com uma camiseta preta com alguns detalhes brancos. E o meu fundo está desfocado com cor branca também. Hoje, o enfoque do nosso programa, desta edição, é a cultura de Santa Catarina. A gente tem aí alguns fatos nos últimos dias que estão revoltando, né? Levantando indagações, principalmente no meio cultural. E a gente vai, então, conversar com a Catarina Quinas, que é presidente da Federação de Teatro Catarinense, e também com Juliano Tomás, que é ator, cooperado da Cooperativa Comunicacional Sul e colunista também. A gente lembra aqui que para a gente garantir esse processo comunicacional que a gente gera aqui no programa, é muito importante que quem nos acompanha deixe a sua indagação, o seu questionamento ou o que sabe. Por exemplo, já aqui nos nossos comentários, o Eduardo Vasconcelos já trouxe a sua contribuição, dizendo que ontem as secretarias de cultura de todos os estados se reuniram em Brasília, mas o olavista e monarquista nos deixou de fora, né? Está provavelmente mencionando, se eu estou correta na interpretação, o presidente da Fundação Catarinense, que foi indicado, né, pelo PL. Então, isso é também a cooperação que a gente espera, né? Que as informações elas vão se encontrando e a gente chegue, né, em conclusões acerca do entendimento claro, coerente de todos os ângulos, né, que envolvem determinadas situações. Porque, além disso, né, cada um e cada uma tem as suas experiências, os seus aprendizados, os seus conhecimentos a partir de suas vivências, estão em espaços diferentes. Então, é importante essa troca, né? Porque do lugar de onde eu vejo e compreendo a realidade cultural, por exemplo, de Santa Catarina, que é o enfoque do nosso programa de hoje, é diferente de quem está, por exemplo, na Fundação Cultural Catarinense, quem está na Federação de Teatro de Santa Catarina, quem está fazendo seus trabalhos também em outras áreas políticas, econômicas. Então, deixar também o nosso, né, destaque para isso, do quanto é importante para a gente. Bom dia também a Rosângela Bion de Assis, que está em outras manhãs aqui apresentando esse programa. Raul Fittipaldi, desejando um bom programa para a gente. E Clayton Santos, que diz que bom tema, curiosos pelo conteúdo. Parabéns. Muito obrigada. E a gente faz o possível, né? Nos dedicamos para isso, para tornarmos o conteúdo aqui cada vez melhor.
Também, então, bom dia a Sofia, que está aqui no suporte, também vai aparecer aqui conosco no programa. Catarina e Juliana também estão aqui esperando conosco. E também a gente lembra que é importante a gente, para fortalecer o nosso trabalho aqui, que a gente busca, né, temos os nossos apoiadores que fortalecem o nosso trabalho diário, mas também temos o nosso Pix e o Apoia-se. Então, quem sentir no seu coração, sentir que faz sentido contribuir financeiramente conosco, aqui em cima a gente tem o nosso Pix, desacato.contribua.pix@gmail.com, ou você pode acessar o Apoia-se, apoia-se.com, através da internet também. Além, então, um pouco da programação de hoje, a gente vai iniciar, né, com esta entrevista com a Catarina e o Juliano sobre o futuro da cultura catarinense em jogo. E também temos hoje a coluna Diálogos Indígenas com Ingrid Sateremauê. E temos o lançamento da coluna Subversiva, com Marina Caixeta, que vem aí também contribuir e somar forças, né, no nosso programa. Ela é estudante de Física na Universidade Federal de Santa Catarina e ativista aí nos movimentos sociais do município. Também hoje, nesta quinta-feira, a gente tem a coluna Saúde Coletiva, com Douglas Kowaleski, que também vem da Universidade Federal de Santa Catarina. E, na reta final do programa, a coluna Análise da Economia, com José Álvaro Cardoso. E quem também acompanha o nosso portal sabe que lá ele também disponibiliza artigos em formato de texto sobre a economia do nosso país e também, às vezes, com algumas reflexões, olhando também para o âmbito mundial. Muito bem, então vamos iniciando a programação de hoje. Sejam bem-vindos, Catarina Quinas, presidente da FECAT, e Juliano Tomás, ator, colunista e cooperado da Cooperativa Comunicacional Sul. E palhaço, diz o Juliano. E palhaço. Então eu quero também, que eu também sou palhaça, né? Me defino como palhaço, ponto. Muito bem. Então, a gente tem nesse fatos recentes, né, do setor cultural de Santa Catarina, que após 2 meses, né, uma ação que foi demitido cargo comissionados da Fundação Catarinense de Cultura, também a gente recebeu a notícia, então, da indicação do filósofo Rafael Nogueira para ocupar o cargo de presidente da Fundação Catarinense Cultural. Então, para a gente entender um pouco mais esse contexto, quais são os principais aspectos que vocês estão analisando e entendendo da atual situação cultural de Santa Catarina? Quem quiser começar. É importante a gente destacar, né, que quando a gente fala de demissão de comissionados, isso não é uma surpresa para uma transição de governo. O que acontece que nos surpreende é que essa tenha sido, em 2 meses de governo, a única ação de alguma resposta de que o governo do Estado sabe que existe uma Fundação Catarinense de Cultura. Há também uma preocupação em relação a isso, que é o fato de que a Fundação está muito tempo sem abrir novos concursos
com muitas pessoas de cargos técnicos aposentadas e que esses comissionados, que já passaram por várias gestões, permaneciam ali como um suporte técnico para que a fundação pudesse permanecer com o mínimo dos seus projetos em andamento. Então, é importante falar, né, que não é apenas uma preocupação em relação à manutenção de cargos de um governo anterior, mas da estrutura de funcionamento de uma Fundação Catarinense de Cultura que já vem sucateada há muito tempo. Então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é: não há um programa de governo para a cultura, e quando há um nome que possa trazer luz sobre essa pasta, esse nome é uma pessoa que não é de Santa Catarina, não está integrada à cultura de Santa Catarina e não consegue, de saída, trazer para a gente uma perspectiva de que haja um diálogo com aquilo que é produzido no nosso estado e com a forma como esse estado entende e funciona em termos de política pública cultural. À parte disso, essa é uma pessoa controversa, polêmica, completamente atrelada ao governo Bolsonaro, que foi um governo de luta muito maior do que precisaríamos ter durante a pandemia para os trabalhadores da cultura, né? Por exemplo, uma das ações que o Rafael Nogueira vai ter que deliberar sobre em Santa Catarina é sobre a Lei Paulo Gustavo. A Lei Paulo Gustavo, no governo Bolsonaro, precisou ir e voltar inúmeras vezes nesse trânsito Congresso-presidência para poder hoje ser uma política pública implementada, porque o governo Bolsonaro não vetou, não ou não dialogou com a base, e mesmo a gente tendo conseguido unanimidade no Congresso, barrou de todas as formas possíveis o andamento da legislação. Então, como que a gente pode ter segurança hoje de que essa pessoa vai fazer uma boa gestão, por exemplo, né, desse recurso que vai chegar em relação a essa lei? Isso, assim, sem precisar entrar nas questões mais polêmicas em relação a esse gestor, né? Só fazendo um recorte bastante técnico em relação a essa nomeação. É isso, assim, para começar. Então, depois eu quero ouvir o Juliano para a gente poder continuar. Bom dia, meninas. Bom dia, Sophie, que eu sei que está escondida, mas está aí atrás. Bom, gente, pois é. As principais aspectos, eu acho que os principais aspectos é a declaração de que eles não, que eles vieram para nos provocar. Na real, é isso, né? O que eu percebo aí, né, nessa primeira postura, digamos, né, vamos chamar de primeira, porque na verdade não é, né, porque vem de uma sequência de um monte de tempo aí que a gente sabe qual é a postura do governador. Então, enfim, eu acho que a questão principal dos aspectos da cultura é a falta de mobilização unida, né? Existem mobilizações, mas elas são pontuais, normalmente elas acontecem por segmentos e muitas vezes isoladas. E isso já vem de muitos e muitos anos, né? Isso é um grande problema. E aí, sempre que a gente acaba vendo sempre um movimento da cultura quando a gente tem um problema, né? Então a gente acaba tendo um movimento de apagar incêndio, né? Que é aquele movimento que não consegue trabalhar direito, que não consegue fazer seus projetos direito, que não consegue elaborar um projeto com o edital, porque a gente faz o projeto brigando para ver se o edital vai continuar existindo, para ver se o edital não vai ser sustado no meio, para ver se o edital não vai ser cancelado, sei lá, o pagamento, e sei lá o que mais. Então, a gente faz, a gente, ah, fui aprovado. Aí a gente começa a pensar na ideia e aí a gente não sabe se o dinheiro vem. Ou então a gente, ah, beleza, conseguimos um diálogo. Aí quando a gente consegue um diálogo, puf, se desmancha tudo, começa tudo de novo, né? E isso é uma coisa sistemática de muitos e muitos anos, né? Não é de agora. Não é de agora, e é de muitos governos e de diferentes governos, né? E de diferentes linhas partidárias, apesar de aqui ser quase sempre de direita, né? Não de extrema direita como agora, mas de direita, né? Então, enfim. Eu acho é muito temerário, é muito temerário a gente começar o primeiro mês de um novo governo
com uma indicação nesse nível de enfrentamento e de desconsideração, de provocação, porque, na verdade, é isso, né? Apesar, até porque a indicação é da Ana Campagnoli, e a gente sabe muito bem qual é o tipo de política que ela pretende, que ela faz, né? Então, eu acho que é um chamado, o principal aspecto é um chamado à luta. A gente ficou 4 anos passando, sofrendo sempre para ser artista, tentando não desistir da carreira durante a pandemia, porque a gente não tinha condição nem de comer, porque, né, muitas pessoas, não tinha condição porque a gente não podia trabalhar, nosso trabalho era proibido, né? Foi o primeiro trabalho a parar, o último a voltar, né? Então, enfim, a gente é uma aglomeração, né, Catarina? Nós somos uma aglomeração. Nosso trabalho aglomera, faz aglomerações, proporciona aglomerações. Então, era impossível trabalhar, né? E aí, consequentemente, era impossível ganhar dinheiro, impossível se sustentar. Então, a gente foi obrigado ou a desistir da carreira, o que com muitos aconteceu, muitos espaços fecharam, muitos grupos se encerraram, muitas pessoas desistiram de ser artistas, de trabalhar com cultura, porque era inviável, né? Foi feito para que a gente deixa de ser vagabundo, vai cortar grama, né? Vai fazer pão, vai trabalhar no mercado, claro, né? É sempre assim. Mas nós, infelizmente, nós somos teimosos, resilientes, e a gente vive para o que a gente faz. A gente não está aqui a passeio, a gente não está aqui por diversão. Quem se diverte com nós é quem assiste o nosso trabalho, né? A gente se diverte porque a gente gosta do que a gente faz, mas a gente está lutando pelo que a gente é. E eu não vou deixar de ser palhaço, eu não vou deixar de ser artista, tenho certeza que a Catarina também não. E a gente... vocês estão lutando contra o que a gente é. Vocês estão, quer dizer, provocando, né? Tentando trazer um embate contra o que a gente é. E contra o que a gente vai lutar até o fim. Bom, e se a gente tem um problema, né? Temos muitos, aliás. Existe uma raiz. Aliás, contra o que a gente vai lutar até o fim. Não, falei, caiu a frase, ficou errada, né? A gente vai lutar pelo que a gente é até o fim, não contra. Só corrigindo. Certo. E quando a gente tem um problema, então, a gente tem uma raiz desse problema, um desses aspectos, então, que o tio Juliano cita, que me chama assim, um pouco a atenção, é que é esse chamado, né, e necessita, para reverter essa situação, para conseguir as políticas públicas necessárias no setor cultural e, enfim, diante também da situação que temos, esta mobilização, a união destas forças. E o Juliano traz a informação, então, que existe uma dificuldade, né? Por que ela existe e como resolver isso, né? Para conseguir, né, esta mobilização e reivindicar o que deve ser reivindicado e conseguir, né, alcançar. Acho que é necessário também fazer um recorte anterior, porque essa dificuldade da união de uma categoria de trabalhadores da cultura, ela não pertence ao Estado de Santa Catarina, né? A cultura é um amplo setor que mobiliza pessoas com diferentes saberes, formações, práticas, modos de viver. Então, quando você tem uma diversidade tão grande de perspectivas de vida, de trabalho, é muito difícil você conseguir mobilizar unidades, né? Essa é a grande dificuldade da luta de classes desde o início da história. Então, quando a gente fala de uma categoria de trabalhadores tão diversas, a gente está falando também de uma diversidade de desafios. Essa diversidade de desafios em Santa Catarina, ela é maior em alguns sentidos, porque aqui a gente consegue ter uma viabilidade da nossa vida muito pautada por determinadas discrepâncias de modos de vida, né? Muita produção que está ligada a uma facilidade ao acesso de mecanismos de política pública por conta das pessoas que conseguem acessar, que tem facilidade, formação, prática na questão dos editais,
Então, nos editais federais, estaduais, e nesse formato conseguem se manter com certa dignidade dentro dessa produção. E a gente tem também, apartado disso, pessoas que são muito invisibilizadas nos seus modos de fazer e viver, porque não conseguem justamente acessar esses mecanismos e, menos ainda, fazer parte das mesas de discussão, aonde essas políticas públicas são tratadas e aonde a gente consegue, de fato, estabelecer um horizonte comum para onde gostaríamos de avançar. Porque muitas vezes nem queremos ir para os mesmos lugares. Então, e aqui, então, a gente tem essa dificuldade. O que acontece que, e aí é muito comum que a gente fale dos 4 anos do governo Bolsonaro, mas os 2 anos do Temer não foram mais fáceis para os trabalhadores da cultura, que enquanto tinha que trabalhar, tinha que ocupar o MINC para o Ministério continuar existindo, né? Então, é importante falar que essa precarização do nosso trabalho, ela vem de 6 anos, com o agravante de uma pandemia e de um governo protofascista, né? Então, são realidades que, de fato, ou fragilizam muito as relações ou nos dão a necessidade, a partir da necessidade, ferramentas para a gente conseguir algum nível de organização coletiva. Esse é um momento em que a gente está saindo de duas lutas extremamente importantes para o setor cultural nacional e que serviram também, de alguma forma, para a articulação em Santa Catarina, que foram a Lei Aldir Blanc, primeiramente como um mecanismo emergencial e depois como um Fundo Nacional para a Cultura, que é algo inédito no, de avanço para a política pública no país, né, que é o nosso Fundeb da cultura, né? Ou seja, faz agora com que o nosso ministério tenha de fato uma política permanente, não editais pontuais, como tinha já desde sua criação. Então, isso é uma conquista, e essa conquista nos ensina algumas táticas de luta, mas ainda não de forma que consiga tornar ela permanente, unificada e coesa, por causa das discrepâncias dos modos de produção. Mas a Aldir Blanc, por exemplo, já é um edital que busca diminuir essas distâncias. Então, consegue ter uma simplificação de documental, de inscrição, ainda não desejável, mas já muito melhor do que as anteriores. E, recentemente, a lei do audiovisual, que é a Lei Paulo Gustavo, que também traz para nós muitas lições de mobilização da categoria de trabalhadores. Agora, o que a gente consegue entender da fala do Juliano é o seguinte: quando o mecanismo está funcionando, quando o dinheiro está chegando em algumas pessoas, essas pessoas têm que fazer os seus trabalhos. E quando elas estão fazendo os seus trabalhos, isso desarticula a luta. Essa é uma realidade também. Então, o momento é entender como que a gente consegue fazer com que, a partir do momento que as pessoas estão acessando esses recursos e fazendo seus trabalhos, isso também faça parte da luta de criar uma unidade de movimento entre trabalhadoras e trabalhadores da cultura. É isso, Juliano. Quer continuar? Juliano, você está sem som. Eu entrei aqui porque a Jaine caiu. Mas acho importante que o Juliano comente agora, né, sobre essa questão de como se organizar para. Beleza, Sofia, obrigado. Percebi que ela caiu. Não, então, agora pensando nisso, né, Catarina, arte e cultura é trabalho. É muito trabalho. Envolve muitas pessoas. Né? Ai, porque ganhou edital, olha lá, tá rico. Rico? Quanto que custa para alugar um palco? Uma lona de circo? Para fazer uma convenção de circo? Para juntar 250 artistas num camping? Para fazer comida, para ter café da manhã para todo mundo? Para ter espetáculo toda noite? Para ter três, seis, sete oficinas por dia? Para ter roda de conversa sobre cultura, sobre o papel da mulher na arte, né? Que seja o racismo presente dentro das lutas culturais, né? Tudo isso
demanda tempo, pessoas, muito trabalho e dinheiro, né? E a gente não tem dinheiro. Os artistas não têm dinheiro. A gente ganha pouco e as pessoas pedem desconto, né? Para a construção da cultura do seu povo. Porque é sobre isso que a gente está discutindo aqui. A gente está discutindo sobre a cultura do povo catarinense agora, né? Agora a gente está em pauta sobre Santa Catarina, mas é a cultura do povo catarinense e a cultura do povo brasileiro, né? Quando esse cidadão que se diz filósofo fala que a arte é menor, né? Que é desimportante, ou que é uma merda, desculpe a expressão aqui, falando assim, mas foi como ele disse, sobre o carnaval, por exemplo, que é uma identidade nacional, por que ele fala isso? Porque o carnaval vem do morro. Porque o carnaval é a cultura popular, porque o carnaval é a cultura do povo pobre, preto, periférico. Porque o carnaval fala de questões das mazelas do povo, né? E o carnaval tem visibilidade internacional. Então, o carnaval é uma ameaça para a extrema-direita. É uma ameaça para o projeto fascista que o Serginho, que o Jorginho Melo agora tenta continuar em Santa Catarina pós-bolsonarismo, pós-Bolsonaro, né? Porque o bolsonarismo continua. Então, a gente tem que chamar a atenção da sociedade e aí chamar os pares, né? E aí acho que esse espaço aqui é muito importante para isso, porque aqui a gente tem muitos sindicatos de muitos setores e a gente precisa entender que a cultura está em todas. Sem cultura, o povo não pensa. Sem um povo que não pensa, se deixa viver na miséria, se deixa ser oprimido pelo poder aquisitivo de quem tem mais. E fica sendo humilhado com salários miseráveis, sendo conduzido para a pobreza, sendo conduzido a desistir da sua profissão. Se caso aconteça uma pandemia, tu tem que deixar de ser artista, porque senão tu é vagabundo, né? Porque o capitalismo tem que funcionar, né? Onde já se viu querer ser palhaço e ficar só fazendo, jogando bolinha para cima? Né? Mas na hora de fazer o aniversáriozinho do filhinho, eles compram bastante coisa e chamam o palhacinho. Né? E aí, só que aí é sempre uma coisa menor, é uma coisa desimportante e tal. Só que por que é desimportante? Porque um povo que não pensa é importante para a política dessa galera. Para a política que não é séria e que é mentirosa, que é asquerosa, que é opressora e que é exploradora e que quer um povo cego, surdo, mudo, com todo respeito ao cego, surdo, mudo, mas eles querem um povo que não veja, não fale, não escute. Né? Porque daí é mais fácil continuar fazendo acordos comerciais, financeiros, empresariais, enquanto que a gente deixa o povo na miséria, passando fome, desnutrido, morrendo a quilos, enquanto a gente defende cloroquina, né, Jorginho Melo? Né? E passando de um momento em que eles fizeram, experiências neonazistas na pandemia, fazendo nebulização com cloroquina, fazendo Prevent Senior, né, fazendo pesquisa com gente morrendo, pesquisa que não existe, pesquisa infundadas. Então, enfim, com esse tipo de pessoa que a gente está trabalhando. E aí a gente temos que colocar esse contraponto. Quem são os agentes culturais, quem são os artistas e quem são esses políticos? O que eles defendem? Porque a gente sabe quem nós somos. Pode falar. Eu acho que é importante falar isso, né, em relação a essa indignação, assim, da categoria em relação à nomeação do Rafael, porque existe também aí uma direção do que será contemplado enquanto cultura e arte a partir dessa nomeação dentro deste governo, nesse contexto que Santa Catarina está inserida, né? Porque não é apenas um projeto que deseja uma sociedade livre de arte e de cultura. Não, é mais perigoso que isso. É um desejo de sociedade que tenha apenas um tipo,
único de arte, de cultura, dominando pensamentos, né, e eliminando diversidades. Então, quando lutadores e lutadoras da cultura estão em busca de políticas públicas, eles estão em busca de políticas públicas, nós estamos para que sejam políticas públicas acessíveis, para que todas as diversidades de produções possam chegar na população. Quando a gente tem a nomeação de uma pessoa que fala contra o carnaval, da forma como fez, a gente já sabe que essa pessoa está posicionada num lado em que determinada arte é viável e outra não. E isso nos preocupa enormemente enquanto fazedores de cultura, né? Para que a gente consiga manter no nosso estado a diversidade de produção daquilo que a gente faz e é aqui em Santa Catarina. Não que a gente esperasse alguém que tivesse um pensamento tão distante disso, mas o que nós não esperávamos é alguém que tenha esse pensamento de forma tão declarada e numa perspectiva de construção de uma figura pública nacional do bolsonarismo, que ainda assim não tem perspectivas daquilo que é o tônus da produção cultural catarinense, né? Alguém com quem a gente não tem nenhuma perspectiva concreta, por exemplo, de ter um trabalho rápido e ágil para cumprir o calendário mínimo que é necessário para essa pasta, que é, por exemplo, agora, ao invés de estar nessa polêmica, nós deveríamos estar convocando as nossos conselhos municipais, as nossas conferências municipais, para articular a conferência estadual, para poder participar da nacional. Então, é também esse trabalho de atraso do desenvolvimento da pasta, para que as coisas sejam feitas a toque de caixa, num movimento que sabemos quem vai beneficiar. E isso é extremamente preocupante, porque esse ano Santa Catarina tem um orçamento histórico que nunca antes foi executado para a pasta. Então, colocar uma pessoa nesse lugar também é estratégico para direcionar aonde esses recursos vão chegar e também aonde esses recursos não vão chegar. E isso é algo que a gente precisa olhar com muita atenção, porque não se trata apenas de uma figura, se trata também da gestão de uma fundação de cultura, de políticas públicas anuais e de políticas públicas nacionais que vão chegar de um ministério que está a todo vapor funcionando. Quando a gente entrou para esse ponto de pauta, um dos comentários era: ontem teve encontro com o Ministério da Cultura e Santa Catarina não estava lá. Nós já estamos atrasados de saída sem diálogo com os produtores do Estado, que são os artistas e trabalhadores da cultura, e com o Ministério. Como que a gente pode dizer que isso aqui é uma indignação de esquerda? Não, isso aqui tinha que ser uma indignação de toda a sociedade, porque nós estamos absolutamente fora do debate. Né? Nós não estamos articulando nem com a base, nem com o Ministério da Cultura. Com quem que nós estamos nos articulando? Essa é uma questão que também é importante para a gente saber, mapear onde vai chegar o recurso que lutadores e lutadoras de Santa Catarina estiveram no fronte para conseguir trazer para o Estado esse ano. Karina e Juliano, muito obrigada pelas colocações de vocês. A gente agora está se encaminhando para o final e veio uma pergunta do Pedro no comentário, então eu penso que vocês podem talvez responder rapidamente e já fazerem suas considerações finais. E tem um pouco de relação agora quando tu mencionou o governo federal, né? O Pedro pergunta, tem muitas pessoas, se vocês acreditam, né, que o atual governo federal, a ministra Margareth Menezes, vai conseguir ajudar a intervir no Estado, né, nesse Estado fascistoide. E aí, a gente já... Pode iniciar, Karina. E aí o Juliano fecha. A gente já tem algumas articulações em relação ao que as políticas públicas podem mediar e garantir a participação da categoria de trabalhadores. Nós temos o Conselho Estadual, que a gente sabe que nesse momento, inclusive, está paralisado, porque a secretaria foi demitida, junto com a demissão dos cargos comissionados da Fundação Catarinense. Ontem teve a primeira reunião do ano, onde o nosso presidente da Fundação Catarinense também não foi, ou seja, com quem que ele está sentando para conversar? É importante que a gente se pergunte, né? A outra questão é, o Ministério
é ordem federal. Eles não podem intervir, e esse é um governo democrático. Talvez se a gente tivesse em outro governo, a gente entenderia que haveria intervenção. Mas esse é um governo democrático. Eles não podem intervir nos assuntos de Estado. O que podem é garantir a fiscalização e o cumprimento do Sistema Nacional de Cultura. Porque, sim, assim como o SUS, a cultura também tem um sistema nacional. Está paralisado, muito fragilizado, mas a retomada do MINC é uma certeza de que a gente está colocando novamente essa engrenagem, esse mecanismo, para funcionar a favor da população. Então, o que pode acontecer nesse caso é o fortalecimento dos mecanismos que já existem dentro desse sistema para que haja uma regulação. Agora, o que a gente pede é se integrem ao movimento dos trabalhadores e das trabalhadoras da cultura. A gente está rodando comunicações pelo Comitê da Lei Paulo Gustavo, em Santa Catarina, pela Federação Catarinense de Teatro, nos nossos grupos de articulação. Temos uma petição contra a nomeação do Rafael. É importante que essa petição seja assinada, porque isso mostra um descontentamento que não é só da categoria de trabalhadores, mas é da população que também vai perder o acesso. Também estamos nos organizando para fazer um encontro presencial, um ato, no sábado de manhã, na capital Florianópolis. Aqueles e aquelas que queiram mais informação podem nos procurar nos canais de comunicação que eu já mencionei, porque essa não é uma luta dos trabalhadores da cultura, essa é uma luta da sociedade catarinense. Muito obrigada pelo espaço e vida longa ao desacato. É isso aí. Bota o desacato aí nessa lista também, né, que a gente vai ficar compartilhando as informações e, enfim, sempre que eu puder aqui, a gente vai ver uma forma de manter um espaço aberto para essas comunicações, para essas articulações chegarem também, né, ao máximo de pessoas. Fazendo um comentário sobre o que tu falou no final ali, Catarina, sobre a coisa de o movimento é, o que o movimento é, né, o movimento é um movimento de cultura. Ele não é um movimento disso ou daquilo, ele é o que ele é. Ele é o que ele é de pessoas que vivem disso. Né? E existem pessoas de N perfis. Então, ele é o que ele é. As pechas que vão botar em nós são as pechas que vão botar em nós e que botam em nós todos os dias. Um dia a gente vai ser comunista, outro dia a gente vai ser abortista, outro dia a gente vai ser ladrão, assassino, defensor de bandido, e etc, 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 etc. Então, não adianta a gente ficar com medo de pechas. As pechas virão. Essa é a estratégia do fascismo. A estratégia nazista que eles se espelham é lançar mentira a rodo e desmoralizar as pessoas que têm credibilidade social, seja em que área for. Essa é uma estratégia do Goebbels. Sabe quem é Goebbels? É aquele cara que o Roberto Alvim imitou. E quem é Roberto Alvim, que depois foi expulso, porque o judaísmo ficou indignado, né, e mandou o Roberto Alvim ser demitido, porque ele citou o Goebbels e fez toda uma performance nazista. E esse cara foi quem nomeou esse cidadão que agora veio para Santa Catarina, para a Biblioteca Nacional. Então, esse cara, ele está totalmente ligado ao Roberto Alvim. Né? Então é bom a gente ter isso claro na nossa cabeça. É bom a gente lembrar disso, não esquecer desses episódios. Roberto Alvim era para estar preso. Defender nazismo no Brasil é crime. E ele fez um pronunciamento como secretário de cultura, público, com verba nossa, com toda a estética nazista presente, inclusive com a citação do Goebbels sobre arte. Então, a gente tem que saber em que a gente está nessa situação. Então, não adianta ficar, ai, porque eles são isso aqui. Não, gente, quem tem que se envergonhar das suas pautas não somos nós. Nós temos convicção. E aí, assim, se eu defendo a fome, e aí, ai, essas pessoas que defendem a fome são ladrões, são perigosas, são isso aqui. Ah, tá, então daí a fome para de ser importante? Porque estão mentindo sobre mim? Não, eu vou continuar defendendo o combate à fome. Né? Ela vai continuar sendo um assunto importante, independente das mentiras que contem sobre mim. Então, eu acho que a gente tem que pensar sobre isso. A gente precisa mobilizar a sociedade como um todo, e aí aqui eu convoco, porque eu sei que esse canal do Desacato alcança, universitários, movimentos estudantis,
movimento estudantil secundarista, que nos, se unam com a gente, que sábado estejam lá na mobilização, que unam com a gente, os partidos políticos, os movimentos sociais, as associações de qualquer coisa, de bairro, de arte, de cultura, ou de outros lugares, de outros tipos de associação, né? Sindicatos de todos os setores, a partidos políticos, já falei partidos, e os independentes, e simplesmente os eleitores, as pessoas que querem que a cultura da sua cidade, do seu estado e do seu país continue existindo e com qualidade, com seriedade. Eu sou professor, eu sou professor, sou palhaço, né? Eu luto pelas crianças, meu trabalho é totalmente voltado pelas crianças desses, inclusive, porque eu dou aula para muito burguês. Né? E eu lá, eu sempre defendo paz, respeito, união. E aí, para os filhos deles, eles querem sempre isso. Mas e aí agora? Aí agora eu sou o terrorista? Eu que sou o terrorista? Eu não defendo Goebbels. Eu não cito Goebbels, eu não me espelho no nazismo. Nunca fiz isso, inclusive combato qualquer tipo de pensamento fascista que tenta exterminar o diferente, que é o que o Partido Nazista sempre defendeu, né? Uma casta, né? Então, assim, gente, a gente precisa entender a seriedade desse assunto, a gente precisa entender a seriedade do para onde está sendo conduzida a cultura catarinense e qual é o recado que está sendo passado nesse primeiro mês, como nomeação. Então, a gente precisa deixar isso muito claro. O assunto é muito sério, a mobilização é necessária e ela não pertence a uma categoria. Ela pertence à sociedade catarinense, a todas as catarinas. Ela pertence à sociedade catarinense, a todos os catarinenses, catarinos e catarinas que tiverem por aí e que acreditem que a gente precisa ter uma sociedade criativa, saudável, né? Unida, respeitosa, né? Que consiga viver num mínimo de harmonia. Né? Ou seja, é um chamado à decência. Vou interrompendo, porque precisamos dar continuidade ao jornal. Agradeço muito por esse debate aprofundado, que mostrou na prática o que significa esse novo presidente na Fundação Catarinense de Cultura, que mostrou que a cultura, né, e os profissionais da cultura não podem viver sem financiamento, sem incentivo à cultura. Não se faz cultura sem financiamento, né? E aí também mostrou que, na verdade, esse governo... e esse presidente não é contra a cultura, é contra a cultura popular, né? Incentiva uma única cultura. Então, agradeço demais, vamos continuar nesses debates, né? Aí vem o carnaval, né? Um presidente que falou que o carnaval é uma bela merda, citando ele, porque é do povo, porque é popular. Então, seguimos, né, nessa denúncia enquanto Portal Desacato. Já convido vocês para próximos debates e entrevistas sobre esse assunto e que siga a luta da cultura popular, porque o dia que o morro descer e não for carnaval, ninguém vai ficar para ver o desfile final. Um abraço e seguimos com o JTT. Opa! Acho que agora foi, Sofia. Foi. Ah, sim. Então tá certo. Então, bom dia a todas, a todos, a todes. Rapidamente, para que todos possam ver, eu sou Ingrid Sateré-Maué, uma mulher indígena que usa cabelos bem curtos, com uma franja para o lado esquerdo, cabelo castanho escuro. Estou usando o artesanato
dos povos do Tocantins, com capim-dourado, também estou usando um colar com açaí, com semente de açaí, morototó, lá do Amazonas, das mulheres Sataremaué. Estou usando vestindo um kimono colorido nas cores azuis, laranja, verde, lembrando as asas de pássaros. Então, e ao fundo da minha imagem tem uma parede branca. Muito feliz de retornar aqui ao Portal de Zacato, nesse novo formato que vocês estão conhecendo nesse ano de 2023, um ano que nos traz muita esperança. E nós, enquanto povos indígenas, estamos ocupando um novo espaço que não é de agora, mas, porém, com uma bancada do COCÁ, onde nós conseguimos eleger duas mulheres indígenas, na qual uma, né, foi nomeada para ser ministra do novo Ministério dos Povos Indígenas, que é a nossa guerreira Sônia Guajajara, e a nossa outra guerreira que ficou no Congresso Nacional, que é Célia Chacriabá, que nesse momento que está fervendo as coisas em Brasília, nós estamos enfrentando um momento desafiador, porque, mais uma vez, a extrema-direita quer mutilar uma ferramenta muito importante de articulação e de elaboração de políticas públicas voltadas aos povos indígenas do Brasil, que é a Frente Parlamentar Indígena. Nesse momento, no início de trabalho aqui no Congresso Nacional, em Brasília, nós temos enfrentado duas figuras que se colocam aí como representantes do movimento indígena, aliás, não representantes do movimento indígena, mas se colocam como representantes dos povos indígenas, que muito nos preocupa. Um deles se chama Coronel Crisóstomo, que é deputado federal, reeleito pelo PL no estado de Rondônia, e a outra que nos preocupa bastante é Silvia Wariapi, que também é deputada federal, eleita pelo PL, e essas duas figuras tentam, de todas as formas, mutilar esse processo, fazendo com que todo o debate, que é muito sério, que nesse momento tem chamado muita atenção devido à situação no qual o governo genocida de Jair Bolsonaro criou, voltado principalmente ao povo Yanomami, nos preocupa bastante, porque essas pessoas elas estão disputando coordenar os trabalhos dessa frente. E como eu falei para vocês, essa frente ela tem um papel muito importante no Congresso Nacional. É ali que nós elaboramos políticas públicas. E tanto o Coronel Crisóstomo como Silvia Wariapi são defensores do garimpo, são defensores dessa política bolsonarista que só destruiu e que só mutilou nossos corpos enquanto os povos indígenas. Silvia Wariapi teve à frente da saúde indígena, e ela é militar, foi braço direito em toda a destruição da saúde indígena durante o governo Bolsonaro. Coronel Crisóstomo, defensor do garimpo, defensor das mortes, defensor de toda essa destruição, dessa trágica situação voltada ao povo Yanomami. Então, essa frente parlamentar indígena, ela não começa agora, ela teve grandes vitórias que, nos últimos 4 anos, foi coordenada pela ex-deputada federal Joênia Wapichana, que agora está à frente da FUNAI, a primeira mulher indígena a presidir a FUNAI, o que nos traz bastante esperança. E agora nós estamos nessa disputa no Congresso Nacional. Nós temos um desafio muito grande, porque precisamos de 195 assinaturas. E para isso, nós sabemos que precisamos buscar em todos os partidos que apoiem que Célia Chacriabá, que vem do movimento indígena, que é respaldada pelos 305 povos, que nasceu na luta diária, vindo
todos os anos a Brasília reivindicar, junto com os demais povos, os direitos dos povos indígenas, está disputando coordenar essa frente. E, do outro lado, nós temos Silva Uaiapi, que é usada pela direita e que tenta emplacar nesse debate de quem é mais indígena nesse momento. E nós sabemos que quem tem histórico de destruição, quem tem histórico de abandono, realmente, a atenção à saúde indígena, à educação e à vida dos povos indígenas é Silva. Quem sempre lutou e quem sempre esteve à frente das lutas foi o movimento indígena, que hoje está representado por Célia Chacriabá no Congresso Nacional, por Sônia Guajajara no Ministério dos Povos Indígenas e por Joana Mapixana, que é ex-deputada federal e que agora está sob o comando da FUNAI. Então, nós temos esse cenário no Congresso Nacional e estamos à frente, correndo atrás para que, de fato, os deputados que sempre se colocam em defesa da vida, do meio ambiente, que nesse momento assinem à frente em defesa dos povos indígenas que está sendo puxada pela deputada Célia Chacriabá. Então, é importante que toda a população possa entender esse cenário, esse momento que nós estamos passando, né, e que nós não vamos aceitar que esse debate que está sendo colocado como hereditário seja usado para atacar os povos indígenas. Então, essa disputa pela frente parlamentar são espaços que é um espaço importante e que serve, que deve ser coordenado por pessoas que realmente defendem os direitos dos povos indígenas. E por isso que, nesse momento que está se ilustrando, é muito perigoso, nós pedimos a toda a população que se envolva nesse debate, que cobre dos seus deputados e deputadas para que assinem a frente parlamentar que está sendo coordenada pela deputada Célia Chacriabá. Santa Catarina tem, nesse momento, um cenário muito preocupante, mas todos os deputados que são de esquerda assinaram já a frente e também, né, tivemos um deputado do MDB de Santa Catarina também que veio com a gente assinar essa frente. Infelizmente, o cenário é de grande parte da extrema-direita, mas nós, enquanto povos indígenas, vamos continuar combatendo aqui no Congresso Nacional, também trazendo a luta, nunca deixando de lutar, nunca deixando de trazer a base, e para isso nós precisamos continuar fortalecendo nas redes sociais, nos territórios indígenas, nas cidades, para que, de fato, nós não fiquemos sozinhos nesse espaço onde, mais uma vez, tentam nos calar e, mais uma vez, a direita tenta mutilar nossos corpos. Por isso que é importante que todos e todas e todes continuem acompanhando esse debate, continuem procurando se apropriar cada vez mais do debate que o movimento indígena vem trazendo, que é sempre em defesa da vida. Não só em defesa da vida dos povos indígenas, mas em defesa da vida de toda a população. E a gente sabe que em todo esse cenário que a gente vem enfrentando, de destruição do meio ambiente, a gente precisa, mais do que nunca, demarcar os territórios indígenas, defender a vida das nossas mulheres e das nossas crianças, que nesse momento passam por grande perseguição. Ocupamos esse espaço no Congresso Nacional, mas, de fato, precisamos fazer com que as políticas públicas sejam efetivadas. Agora estamos no Legislativo, também estamos no Executivo e estamos coordenando a FUNAI. E temos a esperança que possamos fazer diferença durante esse ano, durante esses 4 anos que vamos enfrentar pela frente nesse novo governo liderado pelo presidente Lula, porque foram 523 anos de sofrimento. Apesar de sempre reforçarem que nós somos muito jovens nesse espaço, nós nunca podemos esquecer que nós somos experientes, porque nós somos os primeiros a chegar, a estar aqui no Brasil. Nós conhecemos muito desse território e lutamos durante 523 anos para proteger eles. E graças aos territórios indígenas, nós ainda temos alguma qualidade de vida nesse país.
Essa é um pouco do que está acontecendo no cenário, no Congresso Nacional. Infelizmente, muitos ataques ainda continuam acontecendo em todos os territórios. Por isso que é importante a população ficar atenta e republicar tudo que está acontecendo. Muita coisa é colocado nas redes sociais do Portal Desacato. Então, continue nos seguindo, nos apoiando, fazendo com que essa mídia, que é comprometida com os direitos dos povos indígenas, com os direitos dos trabalhadores, continue firme e forte, fazendo com que a nossa voz ecoe mais longe. Gente, essa foi um pouco do debate que está acontecendo e que eu trago aqui na nossa coluna Diálogos Indígenas. E é uma alegria estar novamente aqui com vocês, toda quinta-feira, trazendo esse debate tão importante que não pode nunca deixar de ser falado todos os dias. É isso. Vou estar com vocês aqui na próxima semana. Continue nos apoiando e contribuindo com o jornalismo independente e com o Portal Desacato, que vem trazendo todos esses debates super necessários. Até mais. Até a próxima quinta-feira, gente. Muito bem, como vai? Posso visitá-la, Sofia? Chamei o Raul agora para apresentar a nossa nova colunista, que é a Marina Cacheta, com a coluna Subversiva. Muito, prazer voltar ao JTT por uns minutinhos. Lamentavelmente, a luz elétrica falta em Chapecó, e isso fez com que a nossa querida Jaine Filber tivesse que já apresentar. Não tem luz. Não sei se no bairro dele, em toda a região, em toda a cidade, mas não tem luz, também não sei o motivo. Mas, enfim, aqui estou sem fazer a barba, dá para ver, sem maquiagem, sem nada, sem luz, sem contraste. Entrei meio às pressas aqui, eu não estou bonito como o Douglas Covalês, que olha a barba dele, estou vendo aqui no bastidor, olhando a Ingrid, colorida, hipercolorida, né? Me lembrou a maravilhosa bandeira que vemos com frequência na Bolívia. Não sei por que aqui não, Ingrid. Mas o tema da minha entrada é receber a querida Marina Cacheta. Eu sou um pouquinho culpado dela estar por aqui, então assumo a culpa publicamente, pronto. Marina tem a finalidade de trazer mais elementos para essa visibilização diária que a gente faz dos movimentos sociais. Os movimentos sociais têm voz. Essa história de que a gente dá voz para os movimentos, nós não damos voz para ninguém. As pessoas têm voz. E se não têm voz, tem outras formas de se comunicar. Não precisam de nós para isso. O que precisa de nós é amplificar não só a informação, coisa que a gente faz, mas refletir sobre ela. Refletir sobre esse estado de levantamento latente e a precariedade no emprego, que a exclusão social, que as ofensivas racistas, anti-indígenas, xenófobas, antifeministas, produzem na nossa sociedade. Sobre todos os setores que contrariam a visão tradicional, conservadora, excludente e privilegiada da sociedade. Então, para isso, nós, para trazer mais lenha para essa fogueira, trouxemos aqui para nos acompanhar este ano, e espero que por muito tempo, a querida Marina Cacheta. Bom dia, Marina, como estás? Bom dia, Raul. Bom dia, Sofia. Bom dia a todos e todas que estão nos assistindo aí nas redes do Portal Desacato. Muito obrigada, viu, pela apresentação, pelo convite. Eu estou muito feliz de estar aqui compondo essa equipe linda, maravilhosa, que eu adoro, vocês sabem. Já tive a oportunidade de estar aqui de uma outra forma, né? E agora, começando com a coluna, é um desafio novo que eu estou bem feliz de começar.
Bom, Raul já fez uma introdução, né, rápida aí de quem eu sou. Meu nome é Marina Caixeta. Eu sou uma mulher branca, de cabelos escuros, compridos e ondulados. Uso óculos, sou míope e astigmata. Uso óculos redondos de armação dourada. Estou com uma blusa sem manga laranjada. Essa aqui é a Jambu, ela eventualmente vai aparecer. Tenho um pouco de ciúme do computador, então está sempre rondando quando eu sento aqui na frente. Eu sou estudante de física na UFSC, né? Sou também militante do coletivo Subverta, que é um coletivo ecossocialista libertário do PSOL, por isso o nome da coluna Subversiva. Trabalhei nos últimos 2 anos na Câmara de Vereadores, né, construo alguns movimentos sociais aí pela cidade e pretendo aqui nessa coluna, semanalmente, trazer para vocês um pouco de variedade sobre a política municipal, sobre os assuntos do momento. E para hoje, dada a urgência... Espera aí, Marina. Vamos te deixar em paz fazer tua coluna. Ainda não tem vinheta. Né? Aqui no Rodapé já diz, coluna subversiva. Mas vamos deixar a tia, a tua gata, em paz. E gata, né? Gata ou gato? E gata, gata ou gato? Gata. Mas vamos deixar a tia, a tua gata, fazer a coluna em paz. Nós nos retiramos e a gente volta depois. Quer dizer, a Sofia volta depois, você não precisa. Tá bom? Beijo. Pronto. Então, dada a urgência do assunto, né, acho que nas próximas semanas nós vamos ter aí novos desdobramentos importantes. Hoje eu quero falar com vocês um pouco sobre o plano diretor, sobre a revisão do plano diretor aqui de Florianópolis. Talvez tenha sido o assunto que mais me trouxe aqui no Portal Desacato, é um assunto que eu venho acompanhando de perto. E nessa semana, essa em que estamos, e na semana seguinte, vamos ter novos eventos que fazem com que eu queira conversar um pouco sobre esse assunto aqui hoje. Primeiro, acho que para abrir os caminhos, né, para abrir esse diálogo, é importante eu comentar um pouco sobre o que é um plano diretor, né? Nos processos que a gente tem feito de apresentação das nossas propostas e de críticas que a gente tem à proposta da prefeitura, a gente percebe que plano diretor é um assunto que é complexo e de difícil compreensão, porque ele realmente envolve muitas questões jurídicas, técnicas de urbanismo, e acho que fazer uma abertura explicando, né, acho que passa a fazer um pouco mais de sentido. Então, o plano diretor é uma lei municipal que rege o ordenamento urbano da cidade. Então, essa lei, ela indica, né, onde nós podemos construir, de que forma nós podemos construir, que tipo de equipamentos aquela região precisa. Quando se tem uma determinada quantidade de habitantes naquela região, então quantas escolas vamos precisar, quantos postos de saúde, linhas de transporte, parques e praças, equipamentos culturais, etc. E é uma lei que precisa ser revisada a cada 10 anos. Né? Tem uma lei federal que diz que a cada 10 anos o plano diretor municipal deve ser revisado. Estamos no processo de revisão do plano diretor de Florianópolis nesse momento. A última lei, a lei em vigor, a lei 482 do plano diretor, é de 2014, então até 2024 nós devemos revisar o plano diretor aqui de Floripa. E é um processo que já vem aí há 2 anos se estendendo, né? Primeira vez que o plano diretor entrou na pauta foi em janeiro de 2021, no famoso pacotaço do Jean Loureiro, logo nas primeiras semanas do ano de 2021. E felizmente foi rejeitado por um voto na Câmara de Vereadores, por não cumprir, né, todo
o processo necessário, porque é um processo que prevê audiências públicas, participação popular, e naquele momento vinha como um pacotaço de verdade, né, para a cidade. Em dezembro de 2021 foi feita a primeira audiência pública para apresentar para a população qual seria mais ou menos a proposta, e a prefeitura indicou naquele momento que já elaboraria o projeto de revisão. Então, a bancada popular na Câmara de Vereadores, né, a bancada de esquerda, entrou com um mandado de segurança para garantir que o processo seguisse, né, a devida metodologia, que foi vitorioso na justiça. Então, no início de 2022, começaram a sair alguns áudios e, né, algumas conversas de que seriam marcadas as audiências públicas todas no mesmo dia, no mesmo horário, também contrariando o processo, o devido processo legal, né? Então, entraram novamente com um mandado de segurança para que, então, a prefeitura marcasse as audiências públicas que aconteceram durante o ano passado. Foram 14, 13 distritais e uma final, que pressupunham a construção da proposta do plano diretor junto com a população. Mas o que nós vimos foram audiências pro forma, em que as pessoas só iam lá para dizer, em grande medida, que elas não estavam favoráveis às propostas que a prefeitura indicava, que a gente tem muitos problemas de infraestrutura urbana e infraestrutura social também, né? Principalmente, acho que agora no verão está bem nítido que nós temos problemas graves com esgoto aqui na nossa cidade. Então, as propostas da prefeitura, que vão muito no sentido do adensamento e da verticalização da cidade, agravariam ainda mais os problemas que nós já temos hoje, e o projeto não pressupõe nenhum tipo de melhoria nessa infraestrutura. Mas aconteceram as audiências, a prefeitura protocolou, então, o PLC, o projeto de lei complementar, né, para alteração da Lei 482 na Câmara de Vereadores no ano passado, e está tramitando atualmente na Câmara. A Câmara de Vereadores, por sua vez, também chamou audiências públicas, que serão na semana que vem, por isso a urgência, né, a minha vontade de falar sobre esse assunto hoje no meu primeiro dia. Vão ser na semana que vem essas audiências, nos dias 13, 14, 15 e 16 de fevereiro, que são segunda, terça, quarta e quinta da semana que vem, lá na Câmara de Vereadores. Eu acho bem curioso, né, quando a gente repara que a gente passou 2 anos aí em brigas judiciais para garantir que o plano diretor tivesse e acontecesse de acordo com o seu devido processo legal, e agora a prefeitura marca essas últimas... A Câmara de Vereadores e a Prefeitura, que aqui em Floripa as coisas mais ou menos que se misturam, né? Mas a Câmara de Vereadores marca essas audiências para os últimos dias antes do Carnaval, que é um evento importante aqui na cidade, que traz muitos turistas, que as pessoas preparam. É sempre no sentido da desmobilização e de dificultar a participação da população no processo, né? Mas essas audiências vão acontecer. Acho que é muito importante que todos nós que podemos participar, participemos, que a gente vá lá, que a gente indique o nosso descontentamento com todo esse processo, né? E com as propostas que vêm sendo apresentadas. E aí, no sentido do conteúdo do plano diretor, né, das propostas em si, ontem, no plenarinho da ALESC, da Assembleia Legislativa, o Fórum das Cidades e o Tecendo Redes apresentaram uma proposta de substitutivo global, ou seja, uma proposta completa da lei do plano diretor, elaborada pelos movimentos sociais, que se organizaram aí nos últimos 3-4 meses em várias reuniões que foram públicas, que foram abertas e que contaram com a participação de muitos especialistas. Destaco aqui a presença do professor Lino Pérez, do professor João de Deus e do professor Paulo Horta, que são grandes lutadores aí dos direitos da cidade e da natureza na nossa cidade.
que se dedicaram muito, todo esse grupo se dedicou muito, e ontem nós apresentamos para a população essa proposta elaborada pela população de revisão do plano diretor, que nos contempla muito mais, que traz todas essas questões que ficaram faltando, né? E eu destaco algumas, como o estudo de capacidade de suporte, que é um tema difícil de lidar, é um tema difícil de tratar, porque como é que nós vamos dizer, né, que existe um limite de população para Florianópolis? Mas a gente precisa lidar com o fato de que moramos numa ilha e que os recursos água, esgoto, capacidade de tratamento de lixo, de coleta de lixo, de distribuição de energia são limitados. E não existe um estudo sério e um diagnóstico real da capacidade de suporte da natureza de Florianópolis, e isso é importante que a gente trate e trabalhe, né? A falta da correlação também entre o aumento populacional e a infraestrutura urbana e social, e principalmente o aumento do potencial construtivo em áreas de proteção ambiental e mudanças de zoneamento de áreas de proteção ambiental para possibilitar a construção em áreas, por exemplo, alagáveis, como no Pântano do Sul, ou em costas de morro, que são áreas de risco. Então, essa proposta foi apresentada ontem. Muito em breve, nas redes, do Tecendo Redes e do Ecoando Sustentabilidade também, vão estar divulgados os links para esse texto e para um manifesto, um texto manifesto político sobre o plano diretor também que esse grupo elaborou. Vai estar disponível nas redes sociais muito em breve, e vamos trazer aqui também no Portal Desacato para que as pessoas conheçam e tenham acesso, né? E o que, que a gente pode fazer a partir de agora para encerrar? É participar dos processos o máximo possível, tentar conhecer essas propostas, conhecer os textos, né? Conhecer o projeto que está na Câmara, participar das audiências, pressionar o vereador do seu bairro, o vereador em quem você votou, ou que você não votou também, porque é só a partir da pressão popular e da sociedade civil organizada que a gente vai garantir que a gente seja ouvido e que os direitos da natureza sejam resguardados, né? Então, fiquem de olho aí nas páginas do Tecendo Redes, que é @tecendoredessc, e do Ecoando Sustentabilidade, para saber mais sobre a nossa proposta e sobre os próximos passos desse processo. É isso. Semana que vem, na próxima quinta, estarei por aqui novamente, cada semana falando sobre um assunto diferente. Novamente, quero agradecer muito o convite do Raul e o acolhimento de toda a equipe do Portal Desacato. Estou muito feliz de estar aqui. Um pouco de frio na barriga, mas acho que é normal. E é isso, pessoal. Muito obrigada. Douglas, teu microfone está desligado. Que coisa triste, né? Eu preparei tanto. Bom dia, audiência do Portal Desacato, JTT. Uma grande satisfação estar de volta falando com vocês aí, para que a gente consiga, né, continuar nessa coluna, para que a gente consiga trazer uma boa informação na área da saúde, que agora vem toda animadinha a área da saúde, né? Vem toda feliz, porque com o governo Lula, alguns entraves, algumas derrotas que a gente teve, né, no governo Bolsonaro, elas começam a ser revertidas, né? A exceção ainda de uma dificuldade muito grande, né? Eu estou numa posição de gestão agora dentro do Hospital Universitário e, assim, temos uma dificuldade muito grande em termos de recursos, né? Nós ainda temos recursos muito limitados. Hoje aqui o Hospital Universitário da UFSC passa por grandes
problemas, né, de recursos, né, na gestão da EPSEB. Então, isso vai ter que aos poucos ser modificado, mas temos acenos bastante positivos do governo federal, principalmente no que toca dois aspectos que eu acho fundamentais para a gente falar da saúde pública no país, né, que é o quê? O primeiro deles é o reforço da questão da participação social, que, né, a participação social, a gente sabe que, né, de maneira mais instituída, né, aquelas maneiras mais formais da participação, na saúde ela se dá pelos conselhos, né, locais, municipais, estaduais e federais, e as conferências nas mesmas esferas de governo, né? E isso é algo que, né, vem com muita força a partir da 8ª Conferência de Saúde, né, a 8ª Conferência Nacional de 86, e, assim, nesse terceiro mandato, o governo do Lula ele já acena para uma retomada da criação dos conselhos de políticas que foram fechados, né, esses órgãos colegiados, alguns foram fechados, aqueles que eram internos a algumas instituições federais, né? Então, assim, o governo Bolsonaro, ele fechou muitos desses conselhos que davam representatividade, que davam vez e voz para vários órgãos do governo federal, principalmente, e agora o Lula vem reabrindo, né, e vem fazendo isso com o apoio do Centro de Estudos Brasileiros, né, em torno da democracia e da participação na redemocratização do país. Vejam, é um processo que, assim, um aceno bastante positivo, que vai trazer também financiamento para os conselhos já existentes. Há uma proposta muito forte que a Anísia Trindade tem defendido também, a nova ministra da Saúde, para reforçar o financiamento, um financiamento direto naquela verba para manutenção dos conselhos, principalmente municipais, estaduais e o Conselho Nacional de Saúde. O que seria muito legal, porque, assim, normalmente os conselhos têm esse problema de não conseguir recurso, né, e aí tem que ficar pedindo, né, com o chapéu na mão para um lugar e outro. Então, assim, o Lula já revogou o decreto do Bolsonaro, né, que extinguiu os colegiados em órgãos do governo federal. Então, eles estão automaticamente sendo recriados e vão acoplar agora a participação social, a participação da população a territórios, né? Então, não algo mais apenas de representatividade estadual, municipal, local, mas, assim, pegar territórios específicos e colocar representantes em torno disso, o que me parece ser um avanço bem interessante, né? Apesar de ser uma proposta que ainda engatinha, que ainda precisa de maior amadurecimento, precisa de maior investimento. Então, dessa forma, a gente vem muito feliz trazer todas essas novidades, essas expectativas aí. E outra, a mais legal delas, que eu, assim, sinceramente, se o governo Lula conseguir mexer nisso, eu vou ficar muito mais feliz ainda, que é tentar desmontar a DAPES. O que é a DAPES? A DAPES é uma criação do governo Bolsonaro, que é uma associação, é uma entidade do terceiro setor, que ela tem por objetivo fazer o quê? Fiscalizar, controlar e fazer a gestão da atenção primária no país, né? Então, seria assim, é como se o Estado brasileiro deixasse de olhar, de avaliar e de fazer a gestão em geral das unidades básicas de saúde numa perspectiva nacional e passasse, né, que é um processo que está acontecendo pouco a pouco, para uma ONG, né, uma entidade do terceiro setor, ou seja, uma instituição privada com caráter público, dessas sem fins lucrativos. Qual que é a jogada? A jogada da DAPES é pouco a pouco, assim, ir desmontando com o caráter público de regime jurídico único dos servidores da atenção primária e passando para contratações piores, para contratações de forma, assim, precarizada de trabalho. Então, a DAPES é um ataque neoliberal franco e claro à atenção primária em saúde, e ela vem sendo discutida. E os posicionamentos que se tem até agora do alto escalão do Ministério da Saúde é de desmontar de maneira contundente a DAPES e deixar que a gestão aconteça de forma mais local possível pelos municípios, né, naquilo que a gente já conhece, né, onde os municípios discutem com o Estado com o governo federal, para que as obrigações e para que a integralidade, né, a continuidade do cuidado, ela se dê de uma maneira continua sem percalços, sem problemas. O que vem acontecendo, né, de uma maneira cada vez pior,
nesse último governo, com diminuição do financiamento, com retrocessos na política, basicamente conduzidas pela DAPES. Então, assim, acho muito certeira essa posição do governo nacional, do governo Lula, de destruir com essa perspectiva neoliberal e privatista que é a ADAPES, que vem para desmontar a atenção primária pública no país. Então, são primeiras comunicações, né? Vamos começar 2023 aí com muita alegria, com a coluna de maneira bastante intensa, apesar de estar dentro do hospital agora, mas com muita felicidade, trazendo para vocês alguns temas que me parecem bastante, bastante relevantes para o momento. Um abraço a todos e a todas e até a semana que vem. Bom dia, Raul, bom dia, Sofia, bom dia, audiência do JTT. Parabéns aí, Marina, tranquilíssima, né? É por isso que o desacato tem futuro, né? Porque é uma jovem, pelo visto, a primeira aparição dela, muito tranquila, deu um banho. E parabéns aí pela fala muito boa, muito articulada do Douglas. Bom, eu quero falar sobre um problema que está no furacão da mídia aí, né? Todo mundo já ouviu falar de algum jeito ou de outro. As Americanas, Sociedade Anônima, SA, que é uma das maiores companhias do varejo nacional, há cerca de um mês, mais ou menos, janeiro, né? Janeiro que tende a ser um mês de recesso, começou muito frenético, a empresa emitiu o chamado fato relevante ao mercado, comunicando a existência de inconsistências contábeis em demonstrações financeiras dos últimos anos, inclusive a do ano passado. A tal das inconsistências, que deve vir com muitas aspas, que alcança a cifra impressionante de 20 bilhões de reais, segundo a empresa, não refletem ainda, essas inconsistências, não refletem ainda os possíveis impactos do problema, ou seja, vem mais abacaxi por aí, né? Vão divulgar mais coisas conforme as investigações ocorram. Conforme o texto divulgado pela companhia, a contabilização das operações chamada de risco sacado, que é um jargão do mercado financeiro, acontece quando um banco fornece crédito para pagamento de produtos de fornecedores, essas operações teriam sido realizadas de forma inadequada, de novo entre aspas. A companhia tomava empréstimos dos bancos para efetuar compras dos fornecedores mediante pagamento à vista, né? Contraindo dívidas sobre as quais, evidentemente, pagava juros, né? Na contabilização de parte dessas operações, nos últimos anos, os valores não foram inseridos na conta de dívida bancária, e sim na conta de fornecedores, simplesmente como se não tivesse, se a operação não tivesse sido intermediada por bancos, né? Ou seja, vamos falar em português direto, eles maquiavam os balanços visando acessar condições de crédito mais favoráveis, porque evidentemente os bancos analisam os balanços antes de conceder crédito. É uma empresa aberta justamente por isso. Os números, pessoal, divulgados até aqui são simplesmente impressionantes. A companhia vale atualmente 1,3 bilhão, 1 bilhão e 300 milhões, é B de bola, tá? Não é milhões não, esses caras não lidam com pouco dinheiro. Só que tem um detalhe, o valor da dívida da empresa, que agora a gente ficou sabendo, né, a partir da recuperação, do processo de recuperação judicial, é de 43 bilhões. Ou seja, a dívida da empresa é 30 e tantas vezes o patrimônio da companhia, o valor de mercado da companhia, melhor dizendo, né? No mês de janeiro, um sintoma, inclusive, do abacaxi, que é isso, no mês de janeiro as ações viraram pó, caíram de 100 para 15,
reduzir 85% do seu valor, sem percentual, né? Estou falando em percentual. O grupo, para vocês verem um outro dado impressionante, o grupo tem 44 mil empregados diretos e conta ainda com um número muito grande de empregados diretos, que segundo o documento da companhia, chega a 100 mil trabalhadores. Vocês imaginam 100 mil trabalhadores e suas respectivas famílias. É muita gente prejudicada e a gente já sabe quem é que vai pagar essa conta, né? Essa é a quarta maior recuperação judicial da história do país, atrás apenas de Samarco, Odebrecht, que foi destruída pelo picareta do Sérgio Moro, e a Oi. Né? Na lista de credores estão alguns dos mais importantes bancos do Brasil. Deutsche Bank, Bradesco, Santander, Brasil, BTG Pactual, o Banco Votorantim, o Itaú, Unibanco e o Banco Safra. Somente essas sete instituições bancárias, tudo peixe graúdo, né? Deve quase, as americanas devem quase 22 bilhões, ou seja, é metade da dívida divulgada agora, né? Auditoria independente, você sabe que essas empresas, que são SA, sempre tem que ter uma empresa que faz a auditoria, chamada de independente. A empresa responsável por auditar as contas das americanas é a PricewaterhouseCoopers, que é uma das mais bem conceituadas no mundo, né? É um dos grandes grupos, então entre os cinco maiores do mundo nessa área aí. Pergunta é a seguinte, como é que essa auditoria não detectou um rombo desse tamanho? Que, ao que tudo indica, é resultado de fraude. Como é que eles não perceberam isso? Vale sempre lembrar que as agências de classificação de risco, inclusive essa que eu citei, a PwC, que é o nome atual dela, é bom sempre a gente lembrar que na grande crise, né, de 2008, 2009, que os mais velhos como eu aqui lembram bem, esses caras erraram olimpicamente, ou erraram muito, né? Inclusive, uma agência dessa, há 8 anos aqui no Brasil, eles precipitou o golpe encabeçado por Michel Temer, quando rebaixou a nota do país, no ano de 2015, né, quando uma situação na qual a economia apresentava superávit primário há vários anos, coisa que nunca teve, né? Tanto o governo Lula quanto o governo Dilma tinha superávit primário todo ano, inclusive até 2014, só 2015, por causa do processo de golpe, que não foi possível. Nos governos de Michel Temer e Bolsonaro, que destruíram a economia do país, como todo mundo sabe, não se ouvia falar nessas agências, ou seja, elas estavam apoiando a política desses criminosos, né? E aí dá para entender a razão, né? Essas agências vão falar o que é verdade, estão ao serviço dos bancos, ao serviço do imperialismo, e não pode tapar o sol com a peneira. O impacto da crise das americanas na economia tende a ser grande na economia, já está sendo e tende a ser maior ainda, porque além da economia estar estagnada ou crescendo pouco há vários anos, na relação de credores da companhia, há o envolvimento de diversas cadeias produtivas. Tu pega ali, tem gente de alimentação, de produção de eletrônicos, de tecnologia. Então, a tendência é essa crise se espalhar na economia. Isso deve afetar o crescimento do PIB e os empregos desses setores. O PIB, aliás, a previsão é de crescimento de apenas 1% esse ano. Por enquanto, pode cair mais ainda, o que é um negócio muito grave. Ou seja, a crise das americanas agrava uma situação que já é extremamente difícil. Uma das bases do esquema das americanas era o de atrasar pagamentos a fornecedores em períodos acima da média de mercado. Eles atrasavam mais de 180 dias, isso dá mais de meio ano, pô. Isso que os donos das americanas, né, tem fama, eram tidos ou são tidos como exemplos de gestores. Eles ficaram bilionários porque são excelentes gestores. É a conversa fiada que se vende, né? A empresa pegava um empréstimo no banco, a taxas mais favoráveis, mas não pagava o fornecedor. Atrasava o que podia. Ao mesmo tempo, iam maquiando o balanço,
né, escondendo o nível de endividamento para ficar numa boa com os acionistas e com os bancos. Esse sistema foi montado com indústrias, bancos e fundos que tinham vantagens no modelo estruturado. Todos os segmentos do capital ganhavam dinheiro. É muito difícil, isso é bom que fique claro, que os parceiros da empresa, pelo menos uma parte significativa, não tivesse conhecimento dessas práticas irregulares nas americanas. Sofia, eu já estou encerrando, eu gostaria só de concluir, porque é importante o desfecho. Eu sei que eu já tenha passado o meu tempo. Afinal, né, é bom que a gente tenha clareza, os montantes envolvidos nessas operações eram cada vez maiores. A indústria emitia as faturas para pagamento, as americanas atrasava meses, e assim as empresas industriais bloqueavam fornecedores de mercadorias. Era um padrão que se repetia há muito tempo, né? Quando a empresa atrasava muito, as vendas eram interrompidas e depois o ciclo recomeçava. O objetivo, companheiros e companheiras, não era obter lucro com a venda das mercadorias, mas fazer dinheiro a partir de dinheiro, que é um fenômeno típico da fase de financiarização da economia. Só pessoas muito ingênuas podem acreditar que os donos da empresa, né, o Jorge Paulema, o Beto Sucupira e o Marcel Teles, não sabiam dessas operações, ou mesmo a direção da empresa. Só gente muito ingênua. Vamos falar o correto. O português tem que ser claro. A direção da empresa está chamando de inconsistência contábil um golpe monumental da praça contra os milhares de acionistas minoritários e o mercado de capitais brasileiros. Se um miserável como eu, por exemplo, desse um golpe desse, eu já estava em cana antes de encerrar, antes de botar a mão no dinheiro. Né? Os donos das americanas, Raul e Sofia, eles são conhecidos por extrair de empresas o que é possível e depois jogar casca fora. Para finalizar, qual é o problema disso? Qual é o problema que eu vejo como muito importante? Esses caras são os caras que compraram, são acionistas majoritários da Eletrobras, o mais recente crime de lesa pátria cometido pelo governo anterior. Então, qual é o risco que a gente teme? É que eles utilizem, provavelmente já estão fazendo, a mesma metodologia que eles usaram nas americanas, utilizem na empresa, que é a principal empresa da América Latina de produção de energia. Qual é o problema disso? É que a energia não é quinquilharia, né? Os produtos vendidos pelas americanas podem ser supridos pela concorrência, né? Mas no caso da produção de energia elétrica, não. Esse é o risco maior. Isso abre, para finalizar mesmo, isso abre possibilidades de revisão, né, do processo de privatização da Eletrobras. Né? Abre, digamos, possibilidades concretas. É claro que isso aí é uma briga que o Lula vai ter que, se quiser encarar, vai ter que construir correlação de forças, porque ele já está cercado de tubarões por todos os lados. Os jornalões abriram a caixa de ferramenta contra o Lula, porque é aquilo que a gente já sabia. Né? Se o Lula fizer o programa do Paulo Guedes, tem problema. A esposa dele vai ser chamada toda semana para dar entrevista no Fantástico. Mas é isso, desculpa. Não, fica aí. Já vi que a pressão desses meus editores está grande. Os fica dois aí. Vieram... Fica quieto aí, assim te inteira de uma coisa. Nós precisamos terminar 10h29, o JDT, a partir de agora, todos os dias, de segunda a sexta, agora é sexta também, porque depois, 10h30, vem um novo programa. Né? Mural da Manhã, com Elenira Vilela, Sofia Andrade, Tali Felge Gleiser, e com este servidor que está de visita aqui, né, para dar um carinho para Marina Caixeta, eu passei por aqui. E essa é a razão, não é uma pressão, não. Entendi, Há um hábito de lives, assim, em geral, né? Em companheiras e companheiros, estou a rigor, tem um tratamento, uma abordagem jornalística e tem que cumprir horário. 10h30, a partir de 6 de março, temos um programa que vem depois. Programa certo. De uma hora que vem depois. Né? Por isso, também, o JDT começa mais cedo, o público ficou muito feliz de que comece mais cedo. Né?
E a gente vem depois outra história, com outro tipo de jornalismo. Muito bem, queria te informar isso. Obrigado pela informação, Raul. Eu não sabia que eu acho que a produção está demorando em avisar para os outros que terminam, os que estão na finaleira, né? De segunda a sexta. Ah, eu estou na finaleira, não me avisa. Que coisa, né? Viu, Raul? Eu estava me baseando no tempo que eu dispunha anteriormente. Então, tá, eu imagino que eu tivesse tido aquele tempo. Não, vocês dispõem, vocês dispõem. Por causa da queda de energia elétrica em Chapecó, Jaine ficou de fora do programa, ela estava apresentando ultimamente a produção, e ela ficou de fora, isso produziu uma demora. Mas o tempo é exatamente o mesmo que sempre foi. Maravilha. Obrigado, José Álvaro. Audiência, estou aqui de penetra. Eu que agradeço, parabéns aí pelo programa e boa sorte na atividade em seguida, já que tu é um cara que está de visita, como tu disse. Estou de visita, olha o ventilador, não fiz a barba, não tem a luz habitual. Estou de visita aqui, acompanhando a nossa querida Sofia, que vai se desdobrar, porque ela vai coordenar, vai continuar coordenando a gestão do JDT, mas vai estar como comunicadora com outra função no programa seguinte. Então, a mulher está cada vez mais poderosa, hein, Raul? Ah, muito poderosa, cresce poderosa. Muito. Mas são 10h35 e eu quero dizer para a audiência que nós, dia 6 de março, vamos estar lançando com a Sofia Andrade, Lira Vilela e nossa diretora-geral, Tali Felge Gleiser, o Mural da Manhã. Olhem como estou me cortando a careca, inclusive, hoje. Estou de visita, entrevista. Na verdade, ia visitar semana próxima. Sofia, é isso? Amanhã tem um evento importante, vamos colocar no ar. Não, primeiro hoje à noite. Tem dois eventos para a gente divulgar. Hoje é o programa Sismos de Arquipélagos, que é um programa de arte, cultura, poética, ética e estética, apresentado pelo Marco Vasques, que tinha um programa na sexta-feira, né, o JTT Cultura, que agora vem a ser um programa noturno, né, sobre cultura. E vai estar com uma programação muito legal, além da entrevista, né, dessa semana, que vai ser com o escritor e pesquisador Gustavo Matti e o poeta e músico Pedro Casel. Tem também um momento de poesia durante o programa, tem um momento de divulgação da agenda cultural de Florianópolis e de outras cidades de Santa Catarina. E aí vai iniciar hoje, né, dia 9/2, às 8 horas. Muito bem, ótimo, ótimo, Marco Vasques, sucesso nessa nova trajetória, digamos, dentro da trajetória anterior, mas melhorada, com um horário mais propício. E Marco Vasques está hoje à noite, por hoje com Sofia Andrade. Emprestamos a Sofia para hoje à noite. Depois não, viu? Depois não mais. Ela tem que dormir, tem que descansar. Daqui a pouco vai ter 5 horas de diferença no fuso horário. Então, menos ainda. Vai estar dormindo, vai assistir o programa gravado depois de março. Mas tudo, depois a gente conta por quê. Eu gosto de contar essas coisinhas, né? Vocês guardam muita coisinha para a audiência. Aumenta e já espalha todas as fofocas. Eu vou fazer um programa de fofoca um dia desse. Mas isso propicia também o fato do Marco Vasques ter esse programa lindo agora, Sismos de Arquipélagos, nome bem literário, bem poético, e bem apropriado para a ilha de Santa Catarina, né? Que é um arquipélago, e os sismos vêm por conta da arte, da literatura, também das situações sociais. Eu tenho que pedir para o Marco fazer menos quadradinho essa foto aí, assim a gente vê o restante do braço. E nós vamos ter toda sexta-feira JTT Debate. JTT Debate inaugura amanhã, mas não como um debate, efetivamente, senão como um ato público. Sofia, o que é que vamos ter amanhã? Então, amanhã a gente vai ter um ato público virtual, né, nacional, então vai ter a participação de personalidades, de políticos, nacionalmente, em desagravo à vereadora Maria Tereza Capra, que a gente já trouxe, né, como pauta no programa na segunda-feira, uma entrevista que, inclusive, participou a vereadora Maria Tereza e a Idelis Salvatti, sobre a cassação que ocorreu do mandato dela de vereadora em São Miguel do Oeste. Um absurdo, a vereadora se opôs a um ato fascista, nazista, em São Miguel do Oeste, e foi caçada por conta disso. Então, foi censurada e, nacionalmente, temos nos organizado para repudiar
o ocorrido, né, e para tentar reverter essa situação. Então, tem um momento importante, né, é, nisso. E foi uma condenação sumária. Eu estava vendo aqui na produção os nomes que vão estar, bom, nomes nacionais, como José Genuíno, nomes locais, como Marquito, o novo deputado estadual, Marco José de Abreu, quer dizer, um monte de deputados, de legisladores e legisladoras, lideranças sociais, vai ser um evento muito interessante. Tomé Ferreira dos Santos Basile. Basile foi técnico da Argentina, e Coco Basile. Coco Basile foi técnico da seleção argentina há muitos anos. Um grande treinador que antes de ser treinador foi um grande zagueiro. Ou como se dizia Tomé Ferreira, antigamente, Beck. Era Beck, Back, Back, em inglês, Beck. Era Back. Então, me lembrou, seu sobrenome me lembrou. Muito bem, Sofia Andrade, a partir de segunda-feira, este programa termina 10h29. Você não volta mais até a noite, vai descansar, por favor. Pode ser? Até amanhã, gente. Um abraço. Até amanhã. Produção Portal de Zacato. Realização Cooperativa Comunicacional Sul.